Olá, pessoal, e temos um novo modelo de americano oval no nosso canal Mau Oliveira Crochê. Utilizamos fio 6 barroco, como detalhe dourado, usamos o fio encanto e agulha 3,25. Você pode usar a agulha que mais se adapta ao seu ponto, 3, 3,5, 3,25. Como fio dourado, podemos também usar outras opções. Neste aqui, eu usei o fio duplo de lisa na cor loiro. Olha que maravilhoso que fica! Então, aqui eu usei a cor marrom com dourado, fio duplo lisa. Como ele é mais fininho, a gente tem que usar ele duplo, tá? Aqui eu usei o fio encanto na cor pink. As medidas, ele ficou com 100, em média de 160 gramas e ele ficou 43 centímetros por 37 centímetros. Gostaria de convidá-los a se inscrever no canal e ativar o sininho para receber todas as notificações, que eu estou sempre postando novos passo a passos. Se gostaram do modelo, deixe seu curtir, seu comentário, sua sugestão. É muito importante para o incentivo do nosso canal. Pessoal, né, no lugar desse fio dourado, você pode colocar também um fio de algodão de outra cor, tá? Fica muito bonito. Ou então você pode tecer tudo numa cor só, não usar o detalhe dourado, fica muito lindo também. Então, são várias opções, né? Então, bora lá para o nosso passo a passo. Ó, então nós vamos fazer uma base oval e eu tenho aqui 17 correntinhas, tá bom? A base oval é assim, tem dois lados retos e as duas partes oval. Então, o número de pontos que eu tenho em uma parte reta, eu tenho que ter na outra parte reta. O número de pontos que eu tenho que ter na no Nenhuma parte oval tem que ser o da outra, sabe? Para ficar equilibrado o trabalho, ficar certo. Então, eu fiz aqui, ó, 17 correntinhas, vou dar uma laçada, vou vir aqui na quarta e inserir um ponto alto. Ó, esses dois pontos que a gente fez na mesma base, ó, que são essas três correntinhas que equivalem a um ponto alto e um ponto alto. Isso aqui vai fazer parte da parte ovalada, tá? Esses dois aqui. Agora, os próximos que eu vou fazer, vai fazer parte da parte reta. Então, eu vou continuar inserindo ponto alto, um em cada pontinho, em cada correntinha, até inteirar 12. 12 pontos aqui, ó. Sem contar com esses aqui que eu falei que vai ser da parte oval. Esses 12 aqui vai ser da parte reta do nosso da nossa base, tá? Então, eu fiz aqui, ó, os dois no mesmo pontinho de base, que vai ser da parte oval, e vou continuar fazendo mais 12. Vamos contar quantos que já deram, ó. Porque aqui no início tem esses dois, o mesmo pontinho de base vai ser da parte oval. Então, esquece esses dois aqui e vamos contar aqui 12, tem que dar 12.
Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Esses 12 aqui vai ser da nossa parte reta, tá? E esses dois inicial aqui, ó, vai ser da nossa parte oval, tá? Aqui do lado direito. Então, agora nós vamos fazer a parte oval do lado esquerdo. A parte oval do nosso, da nossa base vai ter 6 pontos altos, tá? Ah, mas por que que aqui só tem dois aqui? Esses dois aqui, porque nós vamos completar na hora que fizer a volta toda, a gente vai completar aqui, ó, tá? Vai colocar mais 4 para virar 6 aqui da parte oval direita. Agora nós vamos fazer aqui, ó, os 6 da parte oval esquerda aqui, ó. Então, vamos fazer aqui, ó, 6 pontos altos no mesmo pontinho de base aqui, ó. Esse último aqui que sobrou, eu vou inserir 6 pontos altos. Vendo? 6 pontos altos no mesmo pontinho de base. Deixa eu contar aqui. Esse pontinho de base, 3, 6, já deram 6. 6 nesse mesmo pontinho de base. Agora, eu vou dar uma laçada e vou fazer aqui, ó, os 12 da nossa parte reta, tá bom? 12 pontos altos da parte reta. Então, vamos começar aqui. Fazer os 12 pontos altos da nossa parte reta, ó. Já fiz o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro, décimo, ó, peraí que puxou o fio aqui, ó, décimo segundo. Ó, então, sem contar esses 6 aqui dessa parte oval aqui, ó, tem que ter 12 para nossa parte reta. 3, 6, 9, 10, 11, 12. Então, esses 12 aqui, ó, parte reta. Agora, eu vou completar aqui. Lembra que no início da carreira nós fizemos só 2 aqui para a parte oval? Então, a parte oval não tem 6? Então, tá faltando 4 para completar essa parte oval. Então, eu venho aqui. E vou fazer mais 4. 1, 2, 3, 4. Ó, então já completei, ó. Essa parte oval vai ficar com 6. Essa parte oval aqui, essa outra com 6. 12 aqui na parte reta e 12 aqui na parte reta. Tá bom? Tem que ser igualzinho. Agora, nós vamos fazer a finalização dessa volta, tá bom? Nessa união, em vez de eu fechar com ponto baixíssimo e fazer 3 correntinhas, eu vou fazer um ponto alto falso, tá bom? Se você preferir fechar com ponto baixíssimo e fazer as 3 correntinhas para equivaler um ponto alto, tudo bem. Mas eu gosto muito desse jeito aqui que eu vou fazer, que fica bem legal. Ó, tem aqui as 3 correntinhas, o primeiro ponto alto, segundo ponto alto aqui. Vou esticar esse ponto aqui, ó. Esticar ele e vou levar ele lá para trás, ó. Vou inserir a agulha aqui, ó, de trás para frente na cabecinha do segundo ponto alto. Vou levar esse ponto aqui lá para trás. Ó. Eu vou deixar ele aqui de uma altura de uma correntinha aqui, ó, tá? Ó. Agora, eu levo a agulha lá, ó, agulha aqui, ó, insiro aqui naquele mesmo espacinho que eu levei esse ponto pra trás.
Agora, eu vou pescar esse ponto, esse fio aqui pra frente. Vou pescar o fio pra frente e deixar da altura de um ponto alto isso aqui, ó, tá? Aí, eu vou segurar assim, ó, eu vou dar uma torcidinha. E fico segurando pra não soltar essa torcida. Agora, eu vou inserir aqui, ó, naquele primeiro ponto que a gente levou pra trás, inserir a agulha, ó. Aí, eu dou uma laçada aqui no fio, ó. E vou passar assim por dentro, assim. Passei. Agora, eu dou uma laçada e passo nesses dois aqui que se formou, ó. Que se formou. Assim, eu fiz o primeiro ponto alto falso. Tá? Se você quiser fazer, não quiser fazer assim e fazer três correntinhas para equivaler um ponto alto, pode ser também, tá bom? Nas próximas carreiras, nós vamos continuar fazendo isso aqui, tá bom? Então, agora eu vou aqui, ó, dou uma laçada e venho aqui no mesmo espacinho e faço outro ponto alto. Aqui eu fiz, então, dois pontos altos num espacinho só. Esses dois pontos altos aqui faz parte da volta do lado de cá. Então, os dois pontos altos aqui, que eu fiz o aumento aqui, ó, no mesmo ponto, né? Vai fazer parte dessa volta aqui. O resto, nós vamos completar quando tiver feito tudo aqui, ó. Aí, a gente completa os outros aumentos aqui dessa volta aqui, tá bom? Depois de fazer esse primeiro aumento aqui, que faz parte dessa curvinha aqui, né? Dessa parte ovalada, eu vou fazer aqui, ó, os meus 12 pontos altos da parte reta, ó. Na hora que inteirar 12 pontos altos aqui da parte reta, eu começo a fazer os aumentos da parte ovalada, tá? Então, eu tenho que ir contando direitinho, que aqui na parte reta tem que ter 12 pontos altos, tá? Então, aqui, ó, sem contar com esse aumento aqui do início que faz parte da parte ovalada, ó. Não tô contando com ele, começo a contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Até dar 12. Ó, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ó, completou 12 da parte reta. Então, agora eu vou começar a fazer os aumentos. 6 aumentos aqui na parte ovalada. Então, cada pontinho de base aqui da parte ovalada, eu vou fazer 2. Ó, 2 pontos altos na mesma base. 2 pontos altos na mesma base. 2 pontos altos na mesma base, 2 pontos altos na mesma base, 2 pontos, tem que ser 6, né? Vamos contar aqui direitinho, deixa eu ver. Comecei o aumento aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ó. Então, aqui terminou os aumentos, a parte ovalada já tá pronta. Agora, eu vou começar a fazer os 12 pontos altos da parte reta. Então, eu continuo aqui, ó. Um ponto alto para cada pontinho de base, até inteirar 12, ó. Então, eu saí aqui da parte ovalada e já fiz 2 pontos altos da parte reta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso aqui são os 12 da parte reta. Agora, ó, nessa parte ovalada aqui, ó, vou começar a fazer os aumentos, um em cada pontinho de base. Aqui, ó, no início do trabalho dessa carreira, a gente já completou, fez um aumento aqui, ó. Então, aqui tá faltando 5 aumentos para inteirar 6 da parte ovalada. Então, vamos fazer, completar a parte ovalada do lado de cá. Ó. Então, vamos fazer aumentos, ó. Esse aqui é um aumento. Outro aumento, né? O aumento é 2 pontos altos, um pontinho só. Terceiro aumento aqui. Quarto aumento aqui. Agora, quinto aumento aqui.
E o sexto a gente já fez no início da carreira, ó, que são esses dois pontos altos que a gente fez um pontinho só no início da carreira, tá? Então a gente já completou, ó, essa carreira. Falta unir aqui, ó. Então ficou aqui, ó, na parte reta, 12 pontos altos, 12 pontos altos. Na parte ovalada ficou 12 pontos altos aqui, 12 pontos altos aqui, porque a gente fez aumento, era 6, fez o aumento. Ficou 12, né? Então, agora nós vamos fazer a união daquele mesmo jeito que eu fiz anteriormente. Ó, então, vamos fazer a união, ó. Vamos esticar esse pontinho aqui. Vamos vir aqui na cabecinha, ó. Primeiro ponto alto, segundo, ok? A cabecinha do segundo. Vou puxar esse nosso pontinho para trás. Vou deixar aqui, ó, da altura de uma correntinha. Agora, vou tomar cuidado para esse pontinho não voltar, não sair. Aí vou lá no mesmo espacinho, vou puxar o fio para a frente. Ó, e esse aqui tá aqui atrás, ó. Ó, deixa aqui a altura de um ponto alto, tá? Agora, eu vou dar uma. Vou segurar aqui, vou dar uma torcida, ó. E deixo segurando assim, ó, essa torcida. Aí eu venho aqui, ó, nessa. Primeiro pontinho que a gente levou para trás, pesco o fio, passo assim, ó. Ó. Agora eu pesco o fio e passo assim. Aqui nós fizemos o ponto alto falso. Então, como eu já falei, se você não gostou desse jeito, você pode fazer o ponto alto falso do jeito que você gosta, ou então você pode fazer três correntinhas para equivaler um ponto alto, tá? Aqui, então, eu já fiz um ponto alto. Nesse espacinho aqui, a gente tem que fazer dois pontos altos no mesmo pontinho de base, ó. Então, eu fiz mais outro, ficou dois. Então, aqui eu fiz um aumento. E esse aumento faz parte dessa parte ovalada aqui, ó, né? Então, agora nós vamos, ó, como a gente tá seguindo assim, aqui nós vamos partir para a parte reta. Aqui. Na carreira anterior, a parte reta nossa estava com 12. Agora, a partir de agora, vai começar, a cada volta vai começar a aumentar um na parte reta. Então, agora, a nossa parte reta vai ficar com 13. Então, vou fazer 13 pontos altos. E depois de fazer 13 pontos altos, eu vou começar com um aumento, tá? Da parte ovalada. Então, aqui, ó. Vamos, ó. Então, esse aqui é da parte ovalada, não vou contar. A partir daqui, ó, vou contar 13. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Ó, então, esses 13 pontos altos sozinhos é da parte reta, tá bom? Quando estiver aqui na parte reta aqui, ó, vai ter que ser 13 também, tá? Tem que ser igualzinho. Você vê que aqui, ó, é o rumo do aumento, ó, onde a gente fez aumento na carreira anterior. Então, aqui, ó, nós vamos fazer outro aumento. Ó, nessa parte ovalada aqui, ó, dessa carreira, vai ser assim, ó, um aumento sim, e agora não vamos fazer aumento, ó. Faz um sozinho. Agora, no rumo aqui do aumento, outro aumento. Os aumentos seguem uma direção só, tá? Agora, um ponto sem aumento. O próximo aqui, ó, é o aumento. Agora, um pontinho sem fazer aumento. Aqui, ó, agora o aumento. Agora, um sem aumento. Agora, o último aumento aqui, ó, dessa parte ovalada, ó. Os aumentos vai seguir uma direção só, vai ficar aumento sobre aumento, tá vendo? Então, aqui, ó, concluímos essa parte ovalada, ó, no último aumento aqui, ó. Aqui, ó, é a parte reta. E a parte reta, a gente, ó, vou começar a fazer o primeiro da parte reta. Um, dois. Vou fazer 13, tá? Na hora que chegar no 13, eu volto com vocês, senão o vídeo fica muito grande. Ó, então,
Fiz aqui os 13 pontos altos da parte reta. Ó, você vê que aqui, ó, começa aqui, ó, o aumento bem aqui, ó, em cima desse primeiro aumento aqui, ó, tá bom? Ó, aqui, ó, o aumento da carreira anterior, ó, esses dois aqui no mesmo pontinho. Aqui nós vamos fazer o aumento dessa parte ovalada, ó. Ó. Agora eu faço um sozinho. Agora aqui, ó, no rumo do aumento, faço outro aumento. Um sozinho. Agora, na direção do aumento, outro aumento. Então, esse aqui é um aumento sim e o outro sozinho. Um, ó, então, tô seguindo assim, essa lógica. Um aumento, um sozinho, até completar essa volta aqui, ó. Ó. Aqui, acabei de fazer um sozinho, agora aqui, ó, o aumento. Agora, aqui vem um sozinho, ó. Encaixei ele aqui, ó. Um sozinho. E agora, o aumento que a gente tinha feito bem no início da carreira, ó. O aumento tá aqui, ó. Tá bom? Então, aqui, ó, nós completamos mais uma volta. Falta unir, assim. E nós vamos unir da mesma forma que eu uni as carreiras anteriores. Então, vamos fazer a união. Vou esticar esse fio. Ó, ponto, vem aqui na cabecinha do segundo ponto alto, leva esse pontinho pra trás. Agora, eu deixo ele aqui de altura de uma correntinha, toma cuidado pra ela não sair daqui, ciro lá no mesmo espacinho, pesca o fio pra frente, ó. Agora, eu vou deixar da altura de um ponto alto, porque eu tenho que dar uma torcida e ficar segurando essa torcida aqui pra ela não soltar. Agora, eu insiro a agulha aqui, ó, nesse primeiro pontinho, pesco o fio e faço assim, ó. Agora, dou a laçada e passo nesses dois aqui que se formou, ó. Fizemos o ponto alto falso. Agora, eu volto lá no mesmo espacinho e faço outro ponto alto, porque a gente sempre tá começando o aumento no primeiro pontinho. Nesse ponto aqui, né, a gente faz sempre o aumento. Esse aumento aqui é dessa parte ovalada aqui, ó. Depois, nós completamos ela. Agora, nós vamos seguir a parte reta. Eu falei com vocês que a parte reta sempre aumenta de um ponto. Então, essa aqui, ó, tava 12. Essa última que a gente fez foi 13. Agora, vai ser 14. Então, vou fazer aqui meus 14 pontos altos da parte reta. E depois, eu começo o aumento da parte ovalada, tá? Então, já fiz dois, vou completar 14 e já volto com vocês. Fiz aqui os 14 pontos altos da parte reta. Agora, chegou bem aqui a hora do aumento, ó. Então, aqui, ó, tá vendo? Ó, o aumento segue a direção, ó. Então, aqui em cima do aumento, eu vou fazer o aumento. Agora, eu vou fazer dois sem aumento, até chegar no próximo aumento, ó. O aumento tá aqui. Então, aqui... Não será aumento, fazer só um, aqui um somente também, então, dois sozinhos. E agora, chegou o aumento, ó, faço o aumento, fiz o aumento, agora dois sozinhos. Dois sozinhos, agora eu venho aqui e faço o aumento, tá? Então, nessa carreira é o aumento, dois sozinhos, aumento, dois sozinhos, tá? Na próxima carreira, vai ser um aumento, três sozinhos, tá? Na próxima carreira da próxima, um aumento, quatro sozinhos. Então, nessa carreira aqui, ó, fiz um aumento e só dois sozinhos. Um sozinho, outro ponto alto sozinho. Agora, o aumento... Você vê que o aumento sempre fica em cima de aumento, ó. Segue uma direção reta assim, ó. Fiz o aumento, agora dois sozinhos. Agora aqui, ó, o último aumento aqui, ó. Tá vendo? O último aumento da parte ovalada. Vamos sair agora, ó. Fiz o último aumento. Vamos sair da parte ovalada.
Se eu saio da parte ovalada, na parte reta dessa carreira vai ter o quê? 14 pontos altos. Então, eu vou fazer os 14 pontos altos, ó. Começar aqui, ó. Primeiro. Vou completar aqui os 14 e já volto. Ó, 14 pontos altos. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Começa o aumento, ó. Dá bem aqui, ó. No rumo do aumento, eu faço o primeiro aumento aqui da parte ovalada. Primeiro aumento aqui, ó, depois dos 14 pontos altos, vem o primeiro aumento, ó. Agora, eu venho aqui, faço um sozinho, outro sozinho, e vem o aumento. Então, aqui, ó, é igual no... Tem que ser igualzinho a gente fez aqui, né? Na outra parte aqui, tá? Então, eu vou seguir aqui fazendo aqui, ó, um aumento, dois sozinhos, até completar a carreira, tá? Até completar aqui. Tô quase completando, ó. Aqui, ó, tem um aumento. Ó, fiz o aumento. E nessa aqui, o quê? Dois sozinhos. Então, tem que colocar dois aqui, ó. Um sozinho e o outro sozinho aqui. Então, aqui nós completamos a nossa volta. Falta unir. Então, eu vou unir aqui da maneira que eu já fiz nas carreiras anteriores, tá bom? E já volto com vocês. Olha. Uni aqui, já subi aqui, ó, o ponto alto falso. Tenho que voltar lá no mesmo espacinho e fazer outro ponto alto, que a gente sempre começa com esse aumento aqui, ó. Depois desse aumento aqui, que faz parte dessa parte ovalada aqui, ó, a gente começa a contar fazer os da parte reta. Dessa vez, os da parte reta, será 15 pontos altos aqui na parte reta, tá bom? Na carreira anterior não foi 14, agora nessa vai ser 15, porque sempre tá aumentando de 1. Então, eu vou fazer os 15 pontos altos aqui na parte reta e volto com vocês. Fiz aqui 15 pontos altos na parte reta, tá? Agora, eu vou começar os aumentos aqui da parte ovalada, ó. Aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Que bem no rumo aqui do aumento da carreira anterior, ó. Aqui eu já começo a parte ovalada com o primeiro aumento. Então, eu fiz aqui um aumento. E dessa vez, agora, será três sozinhos, tá? Ó, um sozinho, outro ponto alto sozinho, outro ponto alto sozinho. E agora, o aumento. Fiz o aumento, agora os três sozinhos. Um sozinho, outro sozinho, outro sozinho. Agora, o aumento. Tá? Então, vou fazer essa parte ovalada aqui. Depois, eu vou fazer os 15 pontos altos aqui da parte reta e iniciar essa parte aqui que tá faltando, tá bom? Então, fiz aqui, ó, os 15 pontos altos da parte reta, né? Agora, eu já vou iniciar aqui, ó. Essa parte ovalada. Então, já começa aqui com o aumento. Então, aqui tem que ser igual essa aqui, ó, né? Então, aqui é um aumento, três sozinhos. Um sozinho, outro sozinho, outro sozinho. Agora, vem o aumento de novo. Então, eu vou completar essa parte, tá? Vou unir aqui e já volto pra gente fazer a próxima carreira. Ó, então, já uni a carreira anterior, já subi esse ponto alto falso aqui, né? Agora, eu faço outro ponto alto, no mesmo pontinho de base, pra iniciar com esse aumento aqui, né? Então, depois desse aumento aqui, a gente já começa a parte reta. Parte reta agora, nessa que a gente acabou de fazer, não tinha 15, agora a parte reta vai ficar com 16, tá bom? Então, aqui, ó, começar aqui, ó. Vou inteirar 16 e volto com vocês. Ó, 16 pontos altos. Agora começa o aumento aqui da parte ovalada, ó. Então, vou fazer aqui o aumento. E dessa vez a parte ovalada vai ficar, ó. O aumento, ó, fiz o aumento. Agora, um sozinho, dois sozinhos, três sozinhos, quatro sozinhos. Dessa vez vai ser quatro sozinhos. Agora o aumento de novo, tá bom? Então, a sequência da parte ovalada vai ser essa.
aumento e quatro sozinhos, tá bom? Vou completar essa carreira que vocês já entenderam a lógica e já volto. Ó, uni a carreira, levantei o primeiro ponto alto falso, né? Agora volto o mesmo passinho e faço outro ponto alto. Isso aqui a gente começa com o aumento. E esse aumento é da parte ovalada aqui. Aqui, eu vou começar a parte reta. Na parte reta, eu vou começar aqui, ó. O primeiro ponto alto da parte reta. Nessa parte reta aqui, ó, vai ter 17 pontos altos, tá? Então, eu vou fazer 17 pontos altos e volto aqui com vocês. Já fiz o primeiro aqui. Vou fazer mais 16 e volto com vocês. Então, essa parte reta, 17 pontos altos, tá? Então, aqui, ó, 17 pontos altos aqui da parte reta. Agora, eu vou começar o aumento aqui da parte ovalada, ó. Um aumento. E agora, vão ser 1, 2, 3, 4. Ó, vai ser 1, 2, 3, 4, 5 sozinhos. Então, acabei de fazer o aumento. Vou fazer 5 sozinhos. 1, 2, 3, 4, 5 sozinho, ó. Chegou aqui no rumo do aumento, ó. O aumento sempre assim, ó. Nessa reta, nessa direção. Então, aqui eu aumento. E agora, 5 sozinho. Então, eu vou completar essa volta toda nessa lógica. E volto com vocês. Olha, vamos encerrar junto essa carreira, porque a próxima vai ser todinha de ponto baixo, tá? Mas vai continuar tendo os aumentos nos lugares de aumento, tá bom? Então, nós vamos encerrar assim, ó. Vamos puxar esse pontinho aqui e vamos aqui, ó. Esse aqui é o primeiro ponto alto, segundo ponto alto, na cabecinha do segundo ponto alto. Vamos levar esse pontinho lá pra trás, tá? Ó, vamos deixar aqui, ó, da alturinha de um ponto baixo, né? Agora, com a agulha aqui mesmo, vamos inserir aqui, ó, no mesmo buraquinho que a gente levou o pontinho pra trás e pescar o fio para a frente. Ó, aí ficou assim, ó. Nós vamos passar nos dois e assim se formou um ponto baixo. A gente não sempre começa com aumento, então, eu vou voltar no mesmo espacinho e fazer outro ponto baixo, tá? Fazer com muita atenção para não dar erro na contagem. Agora, eu saio trabalhando um ponto baixo em cada pontinho de base até chegar lá na hora do aumento. Então, eu vou fazer aqui, ó, 18 pontos baixos sozinhos e aí eu chego aqui no aumento e volto com vocês. Então, já fiz aqui, ó, depois do aumento, eu já fiz 1, 2, 3, 4 sozinhos. Ó, fiz aqui os 18 pontos baixos sozinhos. Aqui, ó, chegou bem no rumo do aumento. Então, aqui no rumo do aumento, eu vou fazer 2 pontos baixos num pontinho só. Agora, eu vou fazer 6 sozinhos, ó. Um ponto baixo, outro ponto baixo, outro ponto baixo, outro ponto baixo. Chegou no aumento de novo, ó. Então, eu faço 2 pontos baixos no mesmo pontinho de base, ó. Então, fica aqui, ó, um aumento e 6 sozinhos, ó. O aumento aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos sozinhos, tá bom? Então, nós vamos seguir nessa sequência até completar a carreira, tá? Com muita atenção. Ó, finalizando aqui essa carreirinha de ponto baixo, se você fez certinho e contar e conferir, vai ser 120 pontos baixos, tá bom? Tem que ser 120 pontos baixos para dar certo a próxima sequência. Então, aqui nós vamos encerrar assim, ó. Vamos esticar isso aqui. Vamos cortar e vamos inserir a agulha de tapeceiro na pontinha aqui desse fio. Inserir a agulha de tapeceiro. Agora, eu venho aqui, ó, na cabecinha do segundo ponto baixo aqui, ó. O primeiro, segundo aqui, ó. Ó. Tá? Assim. Aqui tá o primeiro ponto baixo, aqui é a cabecinha do segundo, ó. Tá? Então, puxo esse fio aqui pra frente. Agora, eu venho aqui com a agulha aqui, ó, na alcinha, nessa alcinha. E nessa alcinha aqui, puxo o fio pra frente de novo. Agora, eu vou levar esse fio pra trás, tá? Vamos inserir a agulha aqui, ó. Ó, nesse buraquinho aqui. E vamos levar esse fio lá pra trás, tá?
Agora aqui atrás, nós vamos esconder esse fio por debaixo dessas alcinhas aqui, ó, tá? Vocês vão fazer isso passando em tudo até esconder o fio todo, tá bom? Fiz aqui um nozinho inicial no nosso fio encanto dourado de textura 777. Você pode usar fio duplo de lisa, fio duplo de qualquer fio fininho de polipropileno, de princesa, tá? Por exemplo, qualquer fio aí que você tenha dourado. Ou então você pode usar um fio de algodão mesmo de outra cor que combine. Fica lindo essa carreira assim, tá bom? Tem várias opções. Então, vamos lá. Então, vamos prender esse nosso nó aqui, ó, tá? Agora, eu vou fazer aqui, ó, duas correntinhas para equivaler um ponto alto, tá bom? Essas duas correntinhas vão equivaler um ponto alto. Vou dar uma laçadinha e vou fazer um ponto alto no próximo pontinho de base, ó. Fica assim, um vezinho. Agora, eu vou subir três correntinhas para equivaler um ponto alto. Ó, isso aqui vai equivaler um ponto alto. Agora, eu vou dar uma laçada. Vem aqui, ó, passa, pegar duas alcinhas aqui, ó. Ó, e vou passar e formar esse ponto alto, ó. Fizemos o primeiro X da nossa carreira. Primeiro X a gente faz assim. Os outros X vão ser dessa maneira aqui, ó. Olha aqui que legal, ó. Você dá duas laçadas na agulha, vem no próximo espacinho, ó. Pesca o fio, passa aqui, ó, em dois. Esses três vão ficar aqui na agulha. Aí eu dou uma laçada, vem aqui no próximo espacinho, ó. Pesca o fio. E vou passando aqui, ó, de dois em dois até chegar lá em cima, ó. Passo em dois, ó, passo em dois, passo em dois, passo em dois, ó. Cheguei lá em cima. Agora, eu vou dar uma laçada e fazer outro ponto alto, ó. Uma laçada, fazer outro ponto alto, pegando essas duas alcinhas aqui, ó. Então, ó, fizemos mais um X. Então, os próximos X vão ser tudo igual esse aqui, ó. Só o primeiro que foi um pouquinho diferente. Então, vamos treinar mais um pouquinho? Ah, eu amo fazer esse ponto, é muito bom. Ó, duas laçadas na agulha, vem aqui no próximo espacinho, ó. Vou passar em dois aqui, ó. Passar em dois só, ó. O resto fica tudo aqui na agulha. Dou uma laçada, vou pro próximo espacinho, ó. Pescar o fio, ó. Agora, eu vou sair passando de dois em dois, ó. Pesco o fio, passo em dois. Pesco o fio, passo em dois. Pesco o fio, passo em dois. Pesca o fio, passa em dois. Cheguei lá em cima. Agora, eu vou dar uma laçada e fazer outro ponto alto aqui, ó. Dei a laçada, pego, passo aqui nessas duas alcinhas e faço outro ponto alto. Ó, fizemos mais um X. Nós vamos fazer isso até finalizar a carreira, tá? Vamos fazer só mais um juntos, ó. Então, ó, terminei o X, dou duas laçadas, venho no próximo espacinho, ó. Passo em dois só. Dou uma laçada de novo. Próximo espacinho. Agora, eu vou sair passando de dois em dois até chegar lá em cima, ó. Ó. Cheguei lá em cima. Dou uma laçada e vou fazer outro ponto alto, ó. Pegando essas duas alcinhas aqui, ó. Ó, outro ponto alto. Então, vamos fazer assim até finalizar a carreira. Ó, fiz o último X. O total deram 60X, tá? Agora, vamos finalizar aqui a carreirinha do X. Vamos pegar aqui, ó, virei o trabalho. Pega aqui, ó, nessa, na cabecinha desse ponto alto aqui, ó. Do primeiro X, puxa esse fio. Faz aqui duas correntinhas. E corta, tá? Como esse fio é muito escorregadio, é bom você colocar um pinguinho de cola aqui, ó. Bem pouquinho pra segurar isso aqui, não ter perigo de soltar, tá bom? Agora, nós vamos trabalhar uma carreira de pontos baixos, tá? Só que a gente vai pegar a alcinha de trás aqui, ó. Pega qualquer X aí, qualquer pontinho, e vamos pegar a alcinha de trás, prender esse fio aqui, tá? A gente prendeu. Vamos fazer uma correntinha para equivaler um ponto baixo. Vamos pegar, ó, cada alcinha dessa aqui de trás, vamos pegar com muito cuidado e fazer um ponto baixo. Ó, pra não saltar nenhuma, então, fazer com muita atenção. Toda a alcinha aqui de trás, tá? Ó, alcinha de trás, eu tô fazendo ponto baixo. Nós vamos fazer isso até finalizar a carreira. Quando eu finalizar a carreira, eu vou estar com
120 pontos baixos. Ó, estou aqui com meus 120 pontos baixos. Nós vamos finalizar dessa maneira aqui, ó. Nós vamos na, esticar esse ponto. Vamos na cabecinha do segundo ponto baixo, ó. Primeiro ponto baixo é essa correntinha que a gente fez, que equivale a um ponto baixo. Aí, o segundo ponto baixo, a gente insere aqui, ó. Cabecinha dele, ó. Tá? Aqui, ó, é a primeira. Aqui é o segundo, ó. Esse espacinho. Então, eu vou levar esse ponto lá pra trás. Ó. Levei esse ponto lá pra trás. Vou deixar aqui a altura de um ponto baixo. Ó, altura de um ponto baixo. Com a agulha aqui mesmo, eu volto lá no mesmo espacinho. E pesco o fio. Ó, deixa assim. Aqui, ó, eu vou fazer um ponto baixo. Então, eu fiz o primeiro ponto baixo. Agora, eu vou fazer outro ponto baixo no próximo espacinho. Outro ponto baixo. Estou aqui com 3 pontos baixos. Agora, eu vou subir, ó. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Segura aqui, ó. 1, 2, 3. Mais 3 correntinhas, que vai equivaler um ponto alto essas 3 correntinhas. Essas 3 correntinhas, eu venho aqui, ó. Contando de cima para baixo, venho aqui na quarta, ó. E insiro um ponto alto. Então, aqui é como se eu tivesse 2 pontos altos. As correntinhas e um ponto alto. Agora, eu vou abraçar aqui, ó. Fazendo mais 6 pontos altos, ó. Assim, ó. Dou uma laçada, abraço. Tá vendo essa perninha aqui? Então, eu abraço e faço ponto alto, ó. Então, eu vou fazer mais 6 pra inteirar no total de 8, ó. Então, eu tô, ó, fazendo pontos altos, ó. Vamos contar aqui, ver se deu 8. Contando com as correntinhas iniciais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora, eu venho aqui, ó, vou fazer assim, ó. Vou contar aqui, ó. 1, 2. E no terceiro, eu insiro um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo. Agora, eu vou fazer aqui, ó, 5 correntinhas. 3, 4, 5. Vou virar o nosso trabalho. Vou virar o nosso trabalho e venho aqui, ó. Salto esse pontinho de base aqui, vou para o próximo, ó. E faço um ponto alto. Uma correntinha de separação. Salto esse pontinho de base, vou para o próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, salto esse, vou para o próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo esse e vou aqui, ó, na cabecinha dessa terceira correntinha aqui, ó, que equivale a um ponto alto, faço outro ponto alto. Fica assim, ó, 1, 2, 3, 3 quadradinhos assim. Agora, eu vou fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas, vou virar o trabalho novamente. Agora, eu dou uma laçada, venho aqui, ó, nesse ponto alto aqui, ó, faço outro ponto alto. Uma correntinha de separação, venho aqui nesse ponto alto, outro ponto alto. Uma correntinha, nesse ponto alto, outro ponto alto. Ficou assim. Agora, aqui dentro, nós vamos abraçar, fazer... Nessa perninha aqui, nós vamos fazer 8 pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ó, vamos pular aqui, ó. 1, 2, aqui no terceiro, vamos fixar com ponto baixo. No próximo, ponto baixo, outro ponto baixo. São 3 pontos baixos, ó. Agora, o que nós vamos fazer é repetição, tá? Nós vamos só treinar juntinho aqui, mais uma vez, ó. Então, ó, depois desses 3 pontos baixos aqui, a gente faz 5 correntinhas. 3, 4, 5. Vira o nosso trabalho. Virou o nosso trabalho? Aí, a gente vem aqui, ó, salta esse pontinho de base, vem para o próximo... Faz um ponto alto. Uma correntinha de separação, salta esse pontinho, vem para o próximo, um ponto alto. Uma correntinha de separação, salta esse aqui, vem para o próximo, um ponto alto. Uma correntinha de separação, vem aqui, ó, salta esse, vem no próximo e faz um ponto alto.
Agora vamos fazer quatro correntinhas e virar. Então, aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Vamos virar o nosso trabalho. Virar o nosso trabalho. Vamos fixar aqui com ponto alto. Uma correntinha de separação. Um ponto alto, ó. Em cima de cada ponto alto aqui, a gente faz, ó. Uma correntinha de separação, neste ponto alto, um ponto alto. Agora, chegou aqui, ó. Aqui a gente faz oito pontos altos. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora, ó. Saltar um pontinho de base, outro pontinho de base, e no terceiro faço ponto baixo, ó. Então, salto dois aqui, ó. No terceiro ponto baixo, outro ponto baixo. E assim começa tudo de novo, tá bom? Então, vai fazendo com bastante atenção. Pra finalizar, eu volto com vocês. Ao longo da carreira, vão dar 24 motivos desse. Vamos chamar de pétala. 24 pétalas, tá? Então, eu tô aqui, ó, na última pétala, que é a 24, ó, acabei de fazer os oito pontos altos aqui, agora eu vou juntar aqui, ó, com ponto baixíssimo, nesse primeiro ponto baixo aqui, ó, que a gente fez no início da carreira, ó, nós vamos começar com três pontos baixos, então vem aqui, ó, no primeiro ponto baixo, faça um ponto baixíssimo, tá? Agora, fiz um ponto baixíssimo, eu vou virar o trabalho, eu vou sair caminhando até aqui, ó, com ponto baixíssimo, ó, até o segundo ponto alto aqui, ó, ó, caminhei com ponto baixíssimo, até o segundo ponto alto aqui. Aí, eu faço aqui, ó, duas correntinhas, viro o trabalho, vem aqui, ó, nesse primeiro motivo aqui, ó, que a gente fez, no pezinho do ponto alto, ó, e faço um ponto baixíssimo. Ó, fiz um ponto baixíssimo, agora eu faço uma correntinha, viro o trabalho novamente, né? Ó, fiz uma correntinha, agora eu pulo esse pontinho de base nesse aqui, ó, insiro um ponto alto. Uma correntinha, pulo um pontinho de base nesse aqui, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um pontinho de base nesse aqui, faço um ponto alto. Agora eu faço quatro correntinhas pra virar o trabalho, ó. Quatro correntinhas, viro o trabalho novamente. Agora, eu dou uma lançada, faço um ponto alto aqui, ó. Uma correntinha, um ponto alto aqui, ó, nesse ponto alto aqui de base. Uma correntinha, um ponto alto aqui, no rumo desse ponto alto aqui da carreira anterior, né? Sim. Ó. Tá? Agora, aqui, ó, vou fazer um ponto baixíssimo na cabecinha desse ponto alto aqui, ó. Ponto baixíssimo, tá bom? Então, assim, nós finalizamos essa carreira. Agora, nós vamos começar a próxima. A próxima, vamos fazer aqui, ó, vamos dar uma laçadinha e já fazer um ponto baixo aqui, ó. Depois desse ponto baixo, vamos vir aqui no rumo desse, como se fosse um ponto alto aqui, e vamos fazer outro ponto baixo. Agora, nessa quininha aqui, ó, que são 24 quininhas, vamos chamar isso aqui, ó, esse quadradinho aqui, ó, da ponta, vamos chamar de quininha. Na quininha, vamos fazer cinco pontos baixos, tá? Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Em cima do ponto alto, um ponto baixo. Nesse espacinho aqui, um ponto baixo. Em cima do ponto alto, um ponto baixo. Um ponto baixo aqui nesse espacinho. Desse espacinho, eu já pulo pra esse aqui, ó. Um ponto baixo. Vem aqui nesse rumo aqui, faço um ponto baixo. Cheguei aqui na quininha novamente. Vou fazer cinco pontos baixos. Quatro, cinco. Aqui no rumo aqui, ó. Na cabecinha do ponto alto. Um ponto baixo. No espacinho, um ponto baixo. Um ponto baixo aqui no ponto alto, no espacinho, um ponto baixo. Daqui, eu já pulo pra esse motivo
e continuo a mesma coisa na finalização da carreira. Eu volto com vocês, tá bom? Cheguei aqui no último ponto baixo. Agora eu vou finalizar com a agulha de travesseiro, tá? Ó, então depois de fazer o último ponto baixo, vou esticar esse ponto, cortar o fio e inserir a agulha de travesseiro. Seria aqui a agulha de travesseiro. Agora eu vou vir, ó, aqui, ó, aqui o primeiro ponto baixo, aqui o segundo, ó. Eu vim aqui nesse segundo ponto baixo, seria aqui, ó, na cabecinha dele, trazer esse fio pra frente. Agora eu vou no último ponto baixo que eu fiz, ó. Pego essa alcinha aqui. Opa! Pego essa alcinha e essa outra aqui. Aí puxo novamente o nosso fio para frente, ó. Acerto assim. Agora eu vou levar isso aqui lá para trás, ó. Vou inserir aqui, ó, para levar esse fio lá para trás, ó. Levei o fio para trás, agora, ó, vou passar aqui debaixo das alcinhas e esconder toda essa pontinha de fio, tá? Vou passando até esconder tudo, tá bom? Agora nós vamos fazer uma carreira de ponto baixíssimo ao redor todo. Só que nós vamos pegar essa alcinha de trás. Nós não vamos pegar as duas alcinhas juntas. Nós vamos pegar só a alcinha de trás, ó. Então, ó, vou inserir aqui a agulha. Vou pescar esse nó aqui, ó. Aí vou continuar, ó. Ó, cada alcinha de trás eu insiro a agulha, pesco o fio e vou fazendo ponto baixíssimo, tá? Desse jeitinho até o final da carreira, sempre pegando, trabalhando na alcinha de trás do ponto, ó. Tá? Então, vamos fazer desse jeito e na finalização eu volto com vocês. Ó, tô chegando aqui, ó, no último espacinho disponível, vou fazer o último aqui, ó, ponto baixíssimo, esticar o fio. Vamos cortar esse fio e vamos inserir a nossa agulha de travesseiro. Inserir a agulha de travesseiro, vem aqui, ó, nesse primeiro ponto baixíssimo, passa a agulha aqui, ó, por debaixo dessas duas alcinhas do primeiro ponto baixíssimo. Agora, eu levo essa agulha aqui, ó, no último ponto baixíssimo, insira bem no meiozinho dele, ó. E levo essa agulha lá para trás e puxa esse fio lá para trás, ó. Assim a gente fez o último ponto baixíssimo. Solta a agulha, dou aqui três nós. A gente pode pingar uma colinha para garantir que não solte e depois esconde essas pontinhas de fio. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou arrematar os nossos fios, vou passar a peça, tá? E volto para mostrar o resultado. Pessoal, e assim ficou finalizado mais um passo a passo. Espero que tenham gostado e até o próximo, pessoal. Beijos!